Falei pessoal, vou falar sobre o Vinhos agora. Eu já tinha apresentado ele na versão 2016, num vídeo anterior, e o pessoal pediu para falar sobre essa versão do, do, que é a versão original dele, né, do 2010. Foi o primeiro jogo do, do Vital, se eu não me engano. É, a, a arte é, é outra, tá essa aqui é a arte mais nova, já produzida pela Eagle Grifo Games, né? que, que é a parceria do, do Vital com o IO2, que fez também o Lisboa, o CO2 Second Chance. Então, assim, o é, pessoal pediu para explicar mais ou menos como é que funciona isso aqui. A feira, ela modifica um pouquinho também, e os magnatas aqui, eles têm uma, umas ações... Distintas. Enquanto no 2016 você tem que é, arrancar os barris daqui para pôr na, na tua mão, aqui é o contrário. Aqui você tem que fazer as ações, apresentar na feira e botar até os barris aqui. Então, é, inverteu né, a, a ação. Então, tem algumas coisas aqui que acontecem. Né? Isso aqui está tudo descrito no manual. Bem, bem simples. Aqui também é bem tranquilo de, de entender. O que é meio confuso assim, que também tá no manual, mas é interessante porque tem umas regrinhas aqui que o pessoal passa batido, tá? Então eu vou falar aqui rapidinho, é basicamente o seguinte. Então, todo mundo começa com com essas, com esses valores aqui dentro do banco. Aqui é o banco, né? Então, por exemplo, eu tô fazendo aqui um, um joguinho com dois players, o amarelo e o azul, tá? Então, Beleza, eles estão aqui no banco, tá? Pois bem, para fazer as ações de banco aqui são três ações básicas que tem. É investir dinheiro, tá? Dinheiro mesmo. Então se você de alguma maneira tá com, opa, tá com dinheiro na mão, está com dinheiro na mão, por exemplo, vim aqui e quero investir seis, né? Você tem que gastar uma ação de vir aqui no banco do vinho, né? E você, se você quer fazer um depósito, você vai fazer esse depósito. Então você sai de 5 e vai lá para 11. Quando você faz isso, lembrando que a pontuação roxa é para o final do jogo. Né? Então tudo, toda hora que você ultrapassa essas, essas linhas aqui né, de, de, de marcação, é, aqui, por exemplo, quem tiver entre esse 5 e esse 9 vai marcar lá no fim do jogo três pontos. Quem tiver do 10 até o 14 vai marcar 7 pontos. Quem tiver do 15 ao 19 vai marcar 12. E quem tiver do 20 ao 24 vai marcar 18 pontos. Mais que isso, você não consegue colocar dinheiro. tá? E menos que isso, você começa a perder menos 2 pontos toda hora. Então o que, que acontece? Aqui teve um investimento, certo? Então eu vim aqui, depositei. Essa é uma ação. A outra ação. É Justamente eu tirar dinheiro, então vou falar: por exemplo, eu tô com uma rodada anterior, tal fiz o que eu tinha que fazer, tô com o meu dinheiro aqui. Eu vim para o banco, vou tirar seis de dinheiro do banco, então eu faço isso aqui: né? tirei os seis e é, pego os seis em dinheiro. Beleza, é isso. A segunda ação é essa. Terceira ação é investimento, e aqui é o seguinte: toda vez que você vem aqui, você pode. É, depositar, retirar dinheiro, e você pode investir é, ou desinvestir, vamos dizer assim. É que é a parte de investimento. Então, pra, por exemplo, aqui a gente começa em toda a fase de manutenção, né, do tabuleiro. Opa, peraí. Em toda a fase de manutenção, aqui, a fase B, né, de manutenção dos anos. É, a gente tem que pagar os, os enólogos que cada um tem é obrigado a pagar é um de dinheiro por enólogo não precisa vir para o banco tá passo chegou na fase de manutenção você tem que pagar um dinheiro para o teu enólogo se aqui por exemplo você já está recebendo dinheiro já está recebendo um teoricamente se já na, na fase de manutenção você andaria isso aqui mas se você já tem um enólogo você não anda, porque você já teoricamente vai estar tá pagando aqui. Ou você faz isso e volta, entendeu? Porque você tá, precisa pagar esse cara. Se tiver dois, tem que pagar dois, né? Se, se tiver dois e você está com a fichinha aqui no um ainda, opa, então você vai ter que pagar pelo menos um deles, tá? Assim, um já foi pago aqui e o outro você está pagando aqui. É bem, é bem tranquilo, assim, não tem muita dificuldade em entender isso aqui. O que tem de dificuldade um pouco, que o pessoal é, pensa um pouquinho, é o seguinte: na hora de você investir, você tem que olhar aqui, ó. Aqui tem um número, né? Menos 3. Então, para você sair dessa área onde você recebe em cada fase de manutenção mais um de dinheiro, é, você precisa gastar menos 3 aqui. Então, você vem aqui, ó. 1, 2, 3. Pagou os três. E agora, a tua fichinha, em vez de estar aqui, ela veio para cá, ela veio. Né? Você pagou aqueles três daqui e veio para cá. Então toda a fase de manutenção agora você vai receber dois de dinheiro. E a mesma coisa para cá. Então você pode fazer mais investimento. Se você tiver dinheiro, né? fez um depósito, de alguma maneira está com dinheiro aqui, agora você fala assim, cara, vou investir mais uma vez. Então você vem aqui, paga 4, 1, 2, 3, 4, e sobe daqui para cá aí toda a rodada você vai ganhar mais 3, né? toda a fase de manutenção você vai ganhar mais três de dinheiro. Agora vamos voltar para cá. Se por um acaso você não tem dinheiro na sua mão, porque o lance do 2010 é isso, o, di o dinheiro que você faz as vendas de barris aqui, por exemplo, né? essa essa área de venda aqui, ela não vem para tua mão que nem o outro lado vem, ela vem direto para o banco. Então se você fizer uma venda de um barril 10, né, de um vinho vermelho 10 e mais um, é, sei lá, do vinho 7 aqui, você vem aqui, né, você fez essa venda, então você está com 17, certo? Você vem aqui e soma 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, o teu dinheiro dessa venda, ela vem para cá. Você não fica com esse dinheiro na mão. E nisso, aí você vai ter que gastar uma ação para poder vir no banco e daí retirar esse dinheiro ou fazer os investimentos que você quer fazer aqui e tal. Se em algum momento você está sem dinheiro qualquer na mão, está cheio de dinheiro no banco, mas não consegue, por exemplo, vir aqui porque você não consegue pagar esse, esse outro jogador aqui, você está sem dinheiro, completamente sem dinheiro, tá? Por exemplo, está aqui em cima, você tem que pular e ainda pagar esse cara, né? Então você tem que pagar um pelo pulo e mais um para ele aqui. Então você tem que gastar dois de dinheiro. Você está sem nada. Você pode fazer essa ação aqui. Então você fala assim, cara, eu vou desinvestir, tá vendo? Que é uma moedinha, é uma notinha que nem essa, o bago normal aqui. Então você fala, você está com esse teu dinheiro aqui. Você faz assim, vou desinvestir aqui, cara, vou pegar 3 de dinheiro. Aí você vai na hora, não precisa nem ir no banco. Vai lá, pega os teus 3 de dinheiro, certo? Porque você já desinvestiu direto e já transformou isso aí em dinheiro. Aí você vem, paga um pelo pulo e paga o outro pelo pro jogador. Então você faz a, a, o pagamento com isso aqui, sobrou um de dinheiro, aí sim. Aí você pode vir aqui e falar, cara, vou pegar 10 de, de dinheiro aqui para mim. Então eu saio de 23 para 10... Aí eu vou lá e pego o meu dinheiro. É isso. É esse o lado do, do banco. Só que lembrando, só tem esse lado agora, né? Para você conseguir fazer a parte do banco. É, aqui é onde você compra as terras, né? Normal, que nem do outro lado. Só que no outro lado, essa parte de comprar a terra ela tinha aqui também agora não, agora é só esse ponto. Então ele fica muito mais apertado para você poder gerenciar algumas ações aqui. É... Você apresenta teoricamente o vinho também mais, mais rápido para poder se aproveitar de alguns bônus aqui, porque a cada a cada ano que que roda você avança isso aqui, ó. Você avança esse, esses requisitos aqui dos magnatas, né? Então, por exemplo. Na... Deixa eu pegar aqui ó. Rapidinho. Vamos lá. Então, cada vez que que roda o um ano, tem que... Você tem que olhar tudo isso aqui e tal, né? Ver o que, que os magnatas estão solicitando. E tem essa parte aqui que é a parte do... Da, da trilha aqui que você vai ter que andar. E essa trilha... Aqui, por exemplo, ele está falando: ó, você tem que andar três no azul e dois no vermelho. Então, um, dois, três e um no vermelho. Quando você faz isso, tá vendo que tem uma pontuação na lateral aqui. Então você tem que pegar nesses seis, nessas seis cabines aqui, qual que tem, por exemplo, o, o vermelho e o azul, para você se aproveitar melhor desse bônus aqui de, de pontos na feira. Então, o, o, o ponto inicial seria esse cara aqui, ó, vermelho e azul. Né? Ele tem os dois. Então, às vezes você, você apresenta antes para poder se beneficiar disso aqui. E com isso você anda um, dois, três pontos na feira já. Um, dois, três. Tá? Então, ele é muito mais apertado. Isso aqui vai subindo, né? À medida que os anos vão acontecendo. Esse aqui sobe também. Então, já começa a ficar mais flexível. O, a entrada nessas cabines aqui, então por exemplo nesse caso numa outra rodada que tivesse é, o azul e o verde, a cabine azul e verde, que é essa aqui ela teria muito mais benefício porque ela teria duas vezes né, o, o, o valor aqui do, do da feira, então você andaria seis pontos sendo que é, você precisa também Apresentar os, os especialistas, né? Esses, esses caras, opa, aqui, esses caras que ficam aqui, das cores que você conseguiu apresentar ali. E é isso, basicamente essa é a diferença. É um jogão, é, esse lado aqui é muito melhor do que o outro lado, que fica, é, é um, vamos dizer assim, é um, é um jogo muito mais fácil do outro lado. Talvez assim para apresentar para aqueles que não não muito conheço, conheço muito o euro assim né que ou tem um pouquinho de medo tal porque ele é muito mais simples de você utilizar várias ações consegue fazer várias ações que nesse aqui você fica bem travado eu da última vez eu fiquei em último porque o pessoal é, justamente colocou, colocaram os vinhos aqui ó, e deixaram até o último ano todos os vinhos aqui Penúltimo e último ano, então eu não conseguia vender, eu não, não conseguia fazer dinheiro aqui. Então é, foi, muito, foi muito prejudicial para mim. Eu tive que vender poucos aqui em cima e eu não conseguia é, recurso para comprar as coisas. Ficou bem travado para mim. E isso é o jogo: né? o jogo é você travar para que os outros não consigam comprar nada para que você maximize. Os seus pontos em detrimento dos outros, né? Mas é, é muito legal. Esse jogo aqui é muito bacana mesmo. Vale a pena. Valeu!